E aí, tirolesa aqui em Rio Negrinho, na Fazenda Evaristo. Show de bola. Beleza? Evento da Psicodália aí. Psicodália, show de bola, Psicodália, tirolesa. Simbora? Simbora, vai. Beleza. 502 metros de passeio. E aí, Leonardo, pronto? Pronto. Manda ver. É só tocar ficha. Oh. E foi. Isso aí, Projeto Aventura, trabalhando aqui, operando a tirolesa aqui de Rio Negrinho. E aí, Gisele, pronto pra descer na tirolesa? Não. Não? Então vai assim mesmo. Pagou? Foi. Aê! De ponta cabeça! De ponta cabeça, Gisele! Nossa! Posso me jogar? Ô, oh, deve. Meu Deus. Falou. O jogo vai embora. Vai chegar, não sei o que vai rolar. Onde? Não dá. Opa! É pra frente. Levanta os pés. Ele vai pegar com certeza. Não. Ui. Beleza? Foi? Manda ver. Tá firme isso aí? Boa. Tem mais volta. Primeiro. E aí, maluco? Vamos descer? Vamos descer, tô tranquilo, tudo certo. Posso descer? Manda bala, se manda. Cara, isso aí. Eu sei mais. Esse desceu legal. E aí, Leonardo, manda ver. É a segunda já. Beleza. Foi do caralho. Sai gritando.
dia, mano. Uau! Como é que é teu nome? Tchaca. E aí, Tchaca, beleza? Vamos aí, guri. Vamos mandar na tirolesa? Vamos aí, vamos se aí. Se manda, se manda. E aí, Lola? Pode crer. Manda outra, ver. Olha o tremor da Lola. Fui. Pronta? Pronta. Você tem certeza disso? Não, tira. Fui. Pode ir. Peraí que eu te ajudo. Alô? Ah, eu queria ir de frente! Que vira! Se for durante, vai ser legal. Cada um vai. Ele vai... Olha que tesão, cara! Eu vou achar que é chuva. Aqueles pinheiros? É. Esse esquema, tem que acertar antes. Lá embaixo, droga! Já que teve uma sagrarinha que tava na mesma coisa. Oi? Tem mais um pessoalzinho.